E aí, galera? Boa noite, né? Sábado de noite, ninguém sabadou hoje, né? Ninguém sextou ontem. Todo mundo em casa. Tudo bem? Todo mundo colaborando aí para que esse vírus não dissemine, né? Não haja uma proliferação. Tudo bem. Deixa aí o pessoal entrar, 2 minutinhos eu começo nossa live de hoje, ainda comentando sobre o Estatuto do Desarmamento, parte final, porque ela vem sendo cobrada em prova, tá? Se eventualmente você ignora essa parte, se eventualmente você negligencia essa parte, eu sinto em te dizer que foi cobrada pelo menos 4 ou 5 vezes nesse ano as disposições finais, as disposições gerais. E eu vou abordar aqui. Ah, hoje é sexta, não é verdade, né? Caralho, eu jurava que já era sábado. Que porra é essa, velho? Foi mal. Hoje ninguém vai sextar, né? Foi mal, galera. Sim, deixa eu ver aqui. Só entrar aí, deixa eu ver que tá online. Hoje é sexta, verdade. Eu tô como sempre areado. Não sei nem que dia é hoje. É sexta-feira, foi mal. Professor, quais artigos mais importantes da Lei Maria da Penha? Todos, por favor. Todos. Todos são importantes. Todos. Né? Até porque a sua prova vale 75%. Aliás, até porque aquela parte vale 75% da prova. Então, eu não vou me ser imprudente em dizer para você que, faltando 3, 4 meses para sua prova, dizer para você ler 2, 3, 4 artigos. Por favor, não vou fazer isso com você, não, tá? Não farei isso com você. Então leia todos, saiba todos, decore todos e vá para sua prova com todos. Pare com essa ideia de faltando 2 meses para a prova e eu tenho quase certeza que a tua prova vai ser adiada. Então para de preguiça, para de tentar negligenciar, ver dois, três, quatro artigos de cada lei. Dá para ver tudo sim, dá para ver todos sim. A gente precisa realmente ter essa consciência de que as provas estão cada vez mais difíceis. Se eu disser para você hoje, faltando, sei lá, 2, 3, 4 meses para sua prova, para você ler assim 5, 6 artigos, eu estarei sendo desonesto, eu estarei sendo irresponsável com você, porque dá tempo sim ver todos, dá tempo sim ler todos, levando em consideração que vale 3 pontos cada questão, 3 pontos cada questão. Que aquela parte toda vale 75% da sua prova, eu não vou me furtar de dizer a verdade para você. Então, leia todo sim. Lá na frente, faltando uma semana para sua prova, 5 dias para sua prova, eu penso nessa possibilidade de trazer para você aí alguns artigos que são mais cobrados. Mas hoje, faltando 2, 3, 4 meses para sua prova, que tenho quase certeza que ela será adiada, eu não vou fazer isso com você. Então, para disso, leia todos, todos sim são importantes, até porque um artigo, ele por si só não diz nada, aquele artigo agregado com outros artigos, sim, ele tem valor, um artigo por si só não te dá o entendimento de nada, então fica desnecessário. Beleza? Vamos lá. Parte final. Estamos aqui ainda comentando o Estatuto do Desarmamento. Analisei aí os últimos 2, 3 anos referentes a essa matéria, e eu tenho certeza que as bancas sim vão continuar explorando a parte administrativa com mais frequência, tá? É muito comum a gente analisar as bancas de questões, né? As questões nos sites, e a gente vê que na parte administrativa a galera erra muito. Por quê? Porque não é. Porque geralmente, aí eu concordo, o que mais cai é a parte penal, parte criminal, ela é mais interessante. Os artigos da parte administrativa são maiores, né? Tem mais incisos, então fica mais cansativo de você ler. E eu concordo. Eu concordo que é mais chato, digamos assim. Porém, todavia, você sim deve ler. E é isso que eu vou fazer com você aqui. Eu vou te explicar os artigos que vêm caindo, que mais são cobrados. Mas que foram mais cobrados nos últimos anos, e dar uma passeada por eles aqui, tá? Até pra gente compreender essa matéria, tá? Vamos lá. Parte administrativa. Parte
disposições gerais. Começando pelo artigo 22. Ele vai dizer assim, ó: o Ministério da Justiça poderá celebrar convênios com os estados e o DF para o cumprimento do disposto nessa lei. Por uma razão óbvia, né? A União, representada pelo Ministério da Justiça, pode, obviamente, fazer parcerias, celebrar convênios com os estados e DF para combater com mais rigor, combater com mais efetividade, combater de forma mais efetiva os crimes previstos no Estatuto do Desarmamento. Especialmente, por exemplo, o crime de comércio ilegal de arma de fogo, o crime de tráfico de arma de fogo, tá? É essa a intenção do artigo 22. Bora para o artigo 23. Diz assim, ó: o Ministério da Justiça, a classificação legal, técnica e geral, bem como a definição de armas de fogo de uso, e demais produtos, foi mal, controlados, de uso proibido, restrito e permitido, ou obsoletos e de valor histórico, serão disciplinados em ato do Poder Executivo Federal, mediante proposta do Comando do Exército. Vamos lá. O Comando do Exército, ele tem uma lista de produtos controlados. Então, através de um decreto, só pesquisar aqui qual o decreto aqui, decreto de produtos controlados. Através de um decreto, né, o comando do exército vai dizer quais são os produtos controlados. Por exemplo, arma branca é um produto controlado. Colete balístico é um produto controlado, né? Spray de pimenta é um produto controlado. Deixa eu ver o que mais. Armas de fogo, produtos controlados. Então, o comando do exército, por meio, né, do chefe do Poder Executivo Federal, vai disciplinar, vai dizer quais são os produtos controlados. Dentre eles eu tenho a arma de fogo, dentre eles eu tenho um acessório, dentre eles eu tenho a munição. Portanto, armas de fogo, acessório e munições são produtos controlados. A classificação de arma de fogo, a classificação de acessório, a classificação de munição, quem vai dizer? O decreto. O que é uma arma de fogo de uso permitido, o que é uma arma de fogo de uso restrito e o que é uma arma de fogo de uso proibido, quem vai dizer? O decreto. É nesse sentido que temos o artigo 23. Novamente, ó, a classificação legal, a classificação técnica e geral, bem como a definição de armas de fogo e demais produtos controlados. Portanto, a arma de fogo, sim, é um produto controlado. Beleza? Essa é a intenção do artigo 23. Agora você vai lá para o seu artigo 24. O artigo 23 e o artigo 24 se completam. Diz assim, ó: excetuadas as atribuições a que se refere o artigo 2º, o artigo 2º vai trazer as competências do SINARME, compete ao comando do Exército autorizar e fiscalizar a produção, exportação, importação, desembaraço, alfandegário, né, e o comércio de armas de fogo e demais produtos. Vamos lá, no artigo 23, eu disse que o chefe do Poder Executivo, por meio de um ato, né, vai estabelecer, usando ali o comando do Exército, vai estabelecer quais são os produtos controlados, dentre eles as armas. Portanto, o comando do Exército, em um decreto, vai dizer quais são esses produtos controlados e vai classificá-los. Ponto. O artigo 24 diz assim, ó. O artigo 24
Diz assim, ó: excetuadas as atribuições a que se refere o artigo 2º, compete ao comando do Exército autorizar e fiscalizar a produção, a exportação, a importação, o desembaraço alfandegário e o comércio de armas de fogo e demais produtos controlados, inclusive o registro e o porte de trânsito de arma de fogo de colecionadores, atiradores e caçadores. Portanto, quem vai autorizar a produção? Quem vai autorizar a produção, a importação, a exportação é o comando do Exército. Quem vai fiscalizar o comando do Exército? Portanto, ó, achei aqui o decreto. É o decreto 10.030 de 2019, que agora vai trazer aí o regulamento dos produtos controlados, tá? Portanto, decreto 10.030 de 2019, decreto 10.030 de 2019, vai trazer aí os produtos controlados. Beleza? Vamos seguindo, né? Vamos seguindo. Saímos dessa parte mais técnica, tá? E esse artigo 23 caiu ano passado, tá? Saindo dessa parte mais técnica, vamos para o artigo 25. O artigo 25, ele vai falar das apreensões de armas. Vamos lá. É possível que você, policial civil, é possível que você, policial militar, é possível que você, policial municipal do Eusébio, em uma operação, faça apreensões de armas. Imagino que você, que não tenha contato com essa área policial, fique imaginando. Beleza, a polícia apreendeu 30, 40, 50, 100 armas. Milhares de munições. Isso vai para onde? Quando você, policial, de um modo geral, faz uma apreensão de armas de fogo, faz uma apreensão de munições, essas armas, essas munições vão para onde? É disso que vai tratar o artigo 23. Diz assim, ó. 25, diz assim, ó. 25. As armas de fogo apreendidas após a elaboração de laudo pericial e sua juntada aos autos, quando não mais interessarem à persecução penal, serão encaminhadas pelo juiz competente ao comando do Exército. Vamos entender as partes. Vamos entender aqui por partes. Você, policial, em uma mega operação, apreendeu diversas armas de fogo. Primeiramente, para onde é que vão essas armas? Essas armas, possivelmente, serão vistoriadas. Periciadas. Essas armas, possivelmente, serão periciadas. Essa perícia, a documentação relativa a essa perícia, será juntada aos autos. E a arma fica guardada. Para quê? Para que, eventualmente, ali, durante o processo, durante o inquérito, durante toda a persecução penal, a defesa ou a acusação venha contestar, por exemplo, a perícia da arma. Ou seja, primeiro ponto, as armas de fogo apreendidas após a elaboração do laudo pericial e sua juntada aos autos, vírgula, quando não mais interessarem à persecução penal. Se ainda tiver interesse na persecução penal, se elas ainda forem importantes para a persecução penal, aí sim, ainda não poderão ser doadas, ainda não poderão ser destruídas. Agora, depois de feito, realizado o laudo pericial, depois de juntada aos autos isso, depois que ela não mais tiver relevância para o processo, aí sim, o juiz pega toda aquela documentação relativa à arma, pega todo aquele armamento e encaminha ao comando do Exército. Vamos raciocinar. Professor, por que que ele encaminha ao comando do Exército e não à Polícia Federal? Porque eu acabei de ler que quem vai fazer o controle dos produtos controlados, inclusive a arma, é o Exército. Eu citei isso no artigo 23,
E eu citei isso no artigo 24. Portanto, o exército, o comando do exército, é o setor responsável por fazer essa administração das armas apreendidas. Beleza? Artigo 25. As armas de fogo apreendidas após a elaboração do laudo pericial e sua juntada aos autos, quando não mais interessarem à persecução penal, serão encaminhadas pelo juiz competente ao comando do exército, no prazo de 24 horas, para destruição ou doação aos órgãos de segurança ou às forças armadas. Portanto, o exército recebe o armamento e ele pode doar ou pode destruir. Pode doar aos órgãos de segurança ou às forças armadas. Beleza? Parágrafo 1º diz assim, ó. As armas de fogo encaminhadas ao comando do exército, lembra, quem determina o encaminhamento é o juiz, que receberem parecer favorável à doação. Obedecidos o padrão e a dotação de cada força armada ou órgão de segurança pública, atendidos os critérios de prioridade estabelecidos pelo Ministério da Justiça, ouvido o comando do Exército, serão arroladas, ou seja, colocadas em uma lista, em um rol, em relatório reservado trimestral, e assim encaminhado àquelas instituições, abrindo-se prazos para manifestação do interesse. Ou seja, o Exército pega aquelas armas e arrola, né, coloca em uma lista, coloca em um rol, e abre ali, em uma lista reservada, obviamente, né, sigilosa, para que as instituições elas demonstrem seu interesse. Para que as instituições elas demonstrem seu interesse em receber aquele armamento. Tá? Inclusive, deixa eu ver se eu acho aqui. Achei não. Então, é isso, tá? Vamos para o seu parágrafo 1º A. O parágrafo 1º A é novo, tá? Fala assim, ó. As armas de fogo e munições apreendidas em decorrência do tráfico de drogas, de abuso ou de qualquer outra forma utilizada em atividades lícitas, ilícitas, de produção ou comercialização de drogas abusivas, ou ainda que tenham sido adquiridas com recursos provenientes do tráfico de drogas de abuso, perdidas em favor da União e encaminhadas pelo comando do Exército, devem, aqui eu tenho agora uma obrigação, devem ser, após perícia ou vistoria que atestem um bom estado, destinadas com prioridade aos órgãos de segurança pública e do sistema penitenciário da unidade da federação responsável pela apreensão. Portanto, aqui, ele vai determinar uma preferência. As armas apreendidas em decorrência do tráfico de drogas, por exemplo, e as munições, elas serão encaminhadas com prioridade aos órgãos de segurança pública ou aos órgãos, né, do sistema penitenciário. Beleza? É isso. Interessante aqui é o parágrafo 3º. Fala assim, ó. O transporte de armas de fogo doadas será de responsabilidade da instituição beneficiada. Por exemplo, se a instituição segurança penitenciária for a beneficiada, nós, policiais penais, vamos ser os responsáveis por trazer, transportar, escoltar aquelas armas. Beleza? Que procederá o seu cadastramento no SINARME ou SIGMA. SINARME ou SIGMA. Lembra, o SINARME está na competência, está no âmbito da Polícia Federal. O SIGMA no comando do Exército. Portanto, as armas apreendidas que forem de uso permitido, por exemplo, serão cadastradas no SINARME. Nesse sentido, ó, é o artigo 2º, inciso 7. Artigo 2º, inciso 7, do próprio Estatuto do Desarmamento. Ao SINARME compete, 7, cadastrar as apreensões de armas de fogo, inclusive as vinculadas
a procedimentos policiais e judiciais. Volta para cá, artigo 25, parágrafo 3º, vai dizer que o transporte da arma de fogo é da instituição beneficiada. Ponto. Beleza, massa. Que procederá o seu cadastramento junto ao SINARM ou SIGMA. Tá aí, portanto, sobre a apreensão de armas de fogo. Vamos seguindo. Artigo 27. Aliás, artigo 26 é importante. Ó, ele fala assim, ó. São vedadas a fabricação, a venda, a comercialização e a importação de brinquedos, réplicas, simulacros de armas de fogo que com estas possam se confundir. Eu comentei agora há pouco que armas brancas, por exemplo, fazem parte dos produtos controlados. Armas de fogo fazem parte dos produtos controlados. Colete balístico também. Capacete balístico também. Spray de pimenta. Os gases max que a gente usa geralmente no sistema prisional. Taser. Tudo isso é produto controlado. Inclusive os simulacros. Inclusive as réplicas de arma de fogo. Se você vende, se você comercializa, por exemplo, réplica de arma de fogo, não é crime. O estatuto no artigo 26 não diz que é crime. Ele não fala. É crime punido com detenção. É crime punido com reclusão. Não traz isso. Ele fala que é proibida. Mas ele não criminaliza. É proibido o quê? A venda, a fabricação, o comércio e a importação de brinquedos, réplicas ou armas de fogo que possam se confundir com as mesmas. Mas cuidado, não é crime. É um produto controlado pelo exército. Isso não significa que você pode sair por aí com a réplica original, né, quase que idêntica à arma de fogo. Não. Para você sair com essa réplica, você precisa de uma autorização. Mas não é crime. Mas você precisa de uma autorização. Diz o parágrafo único. Excetuam-se, ou seja, exceção. Excetuam-se da proibição das réplicas e os simulacros destinados à instrução de adestramento ou à coleção de usuários autorizados nas condições fixadas pelo comando do exército. É muito comum, por exemplo, nos órgãos policiais, de um modo geral, polícia civil, militar, policiais, polícia municipal do Eusébio, polícia penal, é muito comum que as instruções de tiro sejam com simulacros. Nesse caso, é autorizado. A regra é que é proibida a comercialização, a venda, de forma excepcional, é permitida para esse fim. Com a autorização de quem? Do exército. Com a autorização do exército. Lembra, o exército, ele é o responsável pelo controle de produtos controlados. Beleza? Artigo 27. Caberá ao comando do exército autorizar excepcionalmente a aquisição de arma de fogo de uso restrito. Lembra que lá no artigo 2º, lá no artigo 3º, lá no artigo 4º do Estatuto, eu tenho a autorização para adquirir uma arma de fogo de uso permitido. Naquele caso, eu estou dentro do âmbito do SINARM, Polícia Federal. Uso permitido para fins do Estatuto, uso permitido, PF, SINARM. Uso restrito. Porra, depois que acabei a aula toda. Caralho, travou tudo. Tá, deixa eu reiniciar aqui a live, tá? Tá, vou reiniciar aqui a live. Deixa eu ver.